de esporte falar. Tchau. Eita, meus amigos da sua TV Tamaú, chegou Cristiano Sacramento, ele que sempre tá aqui com Yuri Queiroga, bola levantada na área. Fiz igual Carlão lá no Nacional. Gol. Vai devagar, rapaz, vai devagar. É isso aí, Erli, boa tarde pra você também, telespectador ligado aqui no Povo na TV. Hoje um dia decisivo para o 13 na Copa do Nordeste. Você que acompanhou, inclusive, já a abertura da quinta rodada ontem com Fortaleza e Santa Cruz aqui na tela da TV Tumbaú. E agora a gente destaca a participação das equipes paraibanas. Isso porque o Galo da Borborema já está na cidade de Salgueiro. A gente falou para vocês desde a última segunda-feira. Ontem, a equipe realizou uma movimentação no gramado do estádio Cornélio de Barros, em Salgueiro. A gente tem, inclusive, imagens dessa movimentação, as únicas imagens divulgadas aí pela assessoria de comunicação do 13, essa atividade sendo realizada na noite de ontem, e depois a pré-eleção, que é o momento em que o treinador, Marcelinho Paraíba, se reúne ali com os jogadores para passar informações sobre o adversário. Hoje o 13 encara o Salgueiro às 7:30 da noite. É um jogo bem complicado, o Salgueiro é uma equipe encardida. A gente acompanhou, inclusive, em outros jogos da Copa do Nordeste e recentemente na Copa do Brasil. O Salgueiro vendeu muito cara a desclassificação para o Corinthians e encara hoje o 13. O 13 precisando vencer. E uma vitória do 13, em razão dos resultados da Copa do Nordeste, ontem tivemos a derrota do Bahia para o CSA, o 13 vencendo hoje pode se garantir como líder do Grupo A da Copa do Nordeste. Essa é a nossa expectativa e a gente vai aguardar uma boa atuação do Galo da Borborema, o 13 hoje, portanto, entrando em campo pela Copa do Nordeste. O 13, portanto, a gente finaliza o assunto e torce, claro, por uma vitória. Vamos falar do Botafogo, porque o clima no Botafogo ainda é de muita reflexão diante das últimas atuações da equipe na Copa do Nordeste. O Belo ainda não venceu, são 3 empates e 1 derrota, a última derrota contra o CRB, e esse é um assunto que segue repercutindo. Vamos ver o que é que o meio-campista Juninho falou sobre esse desempenho do Belo na Copa do Nordeste. Vamos lá. Independente da posição, a gente vai estar sempre à disposição para ajudar da melhor maneira possível, né? Sendo atuando um pouquinho mais atrás, ajudando na marcação, como atuando mais na frente também, ajudando na construção das jogadas. Importante a gente estar ciente que a gente precisa melhorar um pouquinho mais o meio para frente também, assim como também lá atrás, ter um pouquinho mais de atenção e persistir, né, no trabalho para conseguir a primeira vitória na competição. Pois é, muita concentração no elenco comandado pelo Marcelo Vilar. O Botafogo se prepara, hoje ainda realiza a última atividade, joga amanhã contra o Ceará pela Copa do Nordeste, o jogo acontecendo às 9 da noite no estádio Almeidão, em João Pessoa. E ontem um torcedor acompanhou aqui na tela da TV Tambaú um jogaço entre Santa Cruz e Fortaleza, melhor para o Santa que venceu. Vamos ver como é que foi esse jogo e as outras partidas válidas pela abertura da quinta rodada da Copa do Nordeste. Vamos lá! A quinta rodada começou com Altos e Sampaio Correia. A Bolívia querida abriu o placar com esse gol de Jefinho. Tá na rede, tá na malha. O Altos respondeu com força no segundo tempo. Olha o gol que Clenisson perdeu aos 10 minutos. O gol, a bola vai pra fora. O Jacaré ainda tentou no fim da partida, mas foi derrotado. Sampaio 1, Altos 0. Esse também foi o placar de Confiança e Sport na Ilha do Retiro. Mais uma derrota do rubro-negro pernambucano. E o gol do Dragão foi marcado por Bruninho, após ótima jogada de Robinho. E olha, o Dragão ainda perdeu a chance de ampliar. O goleiro Carlos Eduardo salvou o Sport nesse pênalti cobrado por Robinho. Sport 0, Confiança 1. Quem tá de vento em popa é o CSA, que venceu o Bahia. Os gols foram marcados por Della Torre e Cipriele. E Marco Túlio. Soltou pro Marco Túlio! A vitória por 2 a 0 coloca os alagoanos na liderança do Grupo B com 9 pontos.
Você assistiu aqui na tela da TV Tambaú o Fortaleza pressionando o Santa Cruz em todo o primeiro tempo. Olha essa boa chegada aos 2 minutos com Robson. Aos 9, uma ótima defesa do goleiro Jordan. Na etapa final, equilíbrio. Aos 3 minutos, a arbitragem não marcou pênalti nesse lance. Na sequência, uma grande defesa do Jordan. O Santa se arrumou e olha o gol! Júnior Sergipano, após esse presente de Chiquinho. Na sequência, o Fortaleza se lançou todo ao ataque. Mas olha Jordan inspirado para fazer mais esse milagre aos 26 minutos. E foi isso. Primeira vitória do Santa na Copa do Nordeste. 1-0 sobre o Fortaleza. Pois é, gol não faltou nessa rodada da Copa do Nordeste. Abertura ainda. 4 jogos de 8 a serem realizados no total. A gente lembra que na noite de hoje nós temos o 13 em campo contra a equipe do Salgueiro. Também teremos Vitória e CRB. Amanhã, Botafogo e Ceará. E na próxima quarta-feira, no dia 7, daqui a 15 dias, ABC e 4 de julho. E olha, torcedor, a gente já vai adiantar para você aqui a nossa transmissão do próximo fim de semana. São de 2 equipes que vêm embaladas na Copa do Nordeste. Isso aí, olha, Confiança e Vitória. Jogo lá ser realizado na cidade de Lagarto, no sul de Sergipe, e você acompanha com exclusividade aqui na tela da TV Tambaú. Confere a nossa chamada. A luta pela classificação na Copa do Nordeste está feroz. A reta final chegou e só vai sobreviver quem souber vencer. O Dragão Sergipano vai para cima do Leão Baiano. Um clássico nordestino em clima de decisão. Tudo ao vivo aqui na TV Tambaú. Confiança e Vitória. Sábado, dia 27, às 3h45 da tarde. O bicho vai pegar em Sergipe e você vai curtir. Copa do Nordeste na TV Tambaú. A Copa dos Clássicos é aqui. É aqui, você acompanha com exclusividade da tela da TV Tambaú. No próximo sábado a gente também tem o Esquenta Nordestão, aquela conversa gostosa com a participação dos torcedores das 2 equipes e as últimas informações da Copa do Nordeste. É isso, Erli, eu encerro aqui já fazendo a pergunta. Placar hoje de 13 e Salgueiro lá, viu? Valeu, Cristiano Sacramento, com a gente aqui toda hora, todo momento, que o nosso Cristiano Sacramento. Rapaz, não acertei um resultado ainda esse ano. Não acertou. Você tá fugindo até. É porque assim, eu sei. Minhas antenas estão desligadas. Eu vou religar minhas antenas. Show. Coisa. Valeu, valeu, Cristiano. Deixa eu mandar um beijo. Deixa eu mandar um beijo aqui. Quem tá fazendo aniversário hoje, vai me dando. Hoje é o dia do aniversário. Fazendo aniversário.